Olha só, minhas amigas, quem está procurando aqui saias moda cristã, gente, eu tenho peças aqui no Tule para você. Olha só, tem aqui para você Duna Três Maria, gente. Tem aqui um juvenil para você a partir de R$25. Gente, ó, isso aqui é juvenil mãe e filha. Aqui a gente já tem de R$35 Três Maria. A gente tem ali também Tule para você ao preço de R$35. Para você chegando aqui, se ligando, fornecedor top está aqui com saias moda cristã em Toritama, na Feira Livre, Rua da Galinha de Capoeira, pessoal. Se liga aí, então. Você que vem aqui a Toritama, vai encontrar eles aqui na Rua do Hotel Tenda. Olha os vestidos que eu tenho para você de R$40, gente, na malha lace. Olha só. Padrão bem diferente aqui para você, hein? Se liga aí, então, que é fornecedor de confiança para você aqui em Toritama. Eu vou deixar já esse contatinho aí para você pedir mercadoria. Fornecedor de confiança está aqui em Toritama, 0819-712-1129. Está aqui, ó, na Rua do Hotel Tenda, Rua da Galinha de Capoeira, esperando você com essas lindas peças. Beleza? O envio aqui é nas excursões, pessoal. A partir de 10 peças, já faz envio aqui nas excursões. Olha o padrão da sala. Esse é um tamanho G, hein? Tamanho G. Beleza? Bem legal, né? E você conferindo com a gente, enviando as excursões transportadoras. Pessoal, top demais. Os tamanhos PMG e vestidos aqui também nos tamanhos G. Olha só. Forrado, hein? Todos forrados aqui, ó. Forrados vestidos. Bem legal. Beleza? Para você aqui chegando, é fornecedor padrão de confiança. E as saias aqui veste mãe e filhas. Deixa eu mostrar ali para vocês ali, ó. Beleza? Isso aqui é as juvenil. Ele veste até os 12 anos, a juvenil. Ali a gente já tem adulto de R$35. Infantil aqui de R$25. Padrão bem diferente, trabalhado aqui, pessoal. Bem legal. Chega no like aí, minhas amigas, compartilha e fala que viu aqui no Marcos Zena, Soritama e região. Olha o Instagram deles aqui, ó. Use _ Clara Alice. Esperando você aqui em Toritama, Rua do Hotel Tenda. E você conferindo com a gente, compartilhando, leva já para sua confecção moda cristã, saias. A gente está aqui, então, esperando você. Beleza? Se liga e compartilha. Tamo junto, hein? Confere então com a gente. Olha, gente, quem está procurando aqui, hein? Roupas de R$10, vestidos caneladinhos, gente. Eu tenho para você aqui em Toritama, hein? Achei a fonte para você na feira de Toritama. Vestidos de 10, pessoal. Olha só o padrão aqui para você de R$10 que eu tenho para você. Beleza? Fornecedor aqui, a Elida Fashion, está aqui então esperando você. Com vestidos. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tem croppedes ao preço de R$15. Lindos croppedes aqui, ó. Para você de R$15. Minhas amigas, lá em cima tem variedades. O envio desse fornecedor é 10 peças. Excursão, transportadoras. Para você que chega, se liga. Esse aqui tá de 15 também? R$15 também esse aqui, né? Gente, R$15 aqui, ó. Qualquer um desses croppedes aqui, R$15. Fonte diferente aqui para você se ligar e comprar aqui, ó. Nas nossas indicações. Vou trazer já esse contatinho aí para você pedir mercadoria. Contato aqui para você, deixa aí nos comentários sempre aí alguma dúvida que a gente vai estar conversando aí com vocês. Deixa aquele like também, aquele joinha aí nos comentários. Beleza? A gente vai estar sempre respondendo aí a vocês. 0819-9689-1946. Está aqui então na Rua do Hotel Tenda, Rua da Galinha de Capoeira, esperando você em Toritama, Pernambuco. Pessoal, vestidos, olha só. Vestido aqui bem legal. Tem esse aqui também. São vários modelos aqui, ó, para você, que eu tenho em Toritama, de R$15. Lá em cima, R$15 também. Tem o Corino ali, ó. Tem Corino ali também. Tem o Corino, né? Para você aqui chegando, se ligando, olha essa variedade, pessoal. Brancos, muitas cores, modelos também. Gente, top e diferenciado. Para você então aqui, 10 peças, jovem. Tá fazendo correio, não? Só excursão, né? Só excursão. Gente, excursão e transportadora. R$10. Preço tá bom demais, gente. Para você ganhar dinheiro aí na sua região, na sua cidade, top e diferenciado. Chama no like, compartilha aí então e fala que viu aqui no Marcos Venda, Soritama e região, hein? Bom e diferenciado, meu povo. Tamo junto. Um caneladinho. Bem legal. Olha só, minhas amigas, na feira de Toritama a gente encontra aqui sempre coisas lindas, pessoal. Olha só esses vestidos e conjuntos que a gente tem para você aqui em Toritama.
A Manula está aqui com esses vestidos ao preço de R$50, pessoal. Vestidos de R$50, mas num padrão. Isso é o Duna, hein? No tecido Duna estampado. Olha só, esse aqui é o conjunto. Saia e cropped. Aqui é o vestido. Gente, olha só. Muito legal. Forrado, hein? Forrado. Esses são todos forrados, Jorge? Isso. Forro, bojo e regulagem. Forro, bojo e regulagem. O fornecedor também tem aqui vestidos de R$12. Olha só, infantil aí. Veste até quantos anos aí os vestidos? 2, 4, 6. O envio é 10 peças. Gente, 10 peças. Gostei do preço aí. De R$12 a gente tem infantil aqui pra você. E tem aqui de R$50 no tecido Duna. Eles também tem aqui, ó, no Ribana, aqui, ao preço de R$25. Olha só, vou trazer já esse contatinho aí. Eu gostei da mercadoria. Achei bonito. Já estou trazendo aqui pra você. Então, já merece aquele like. Minhas amigas, deixa o like aí, compartilha. E fala que viu aqui no Marcos Venda, Soritama Região, hein? 9461-1129. A Manuli está aqui esperando você na feira de Toritama. Para você que chega, se liga. Fornecedor top diferenciado. 0819. Olha, eles estão aqui na Rua da Galinha de Capoeira. Ó, Rua da Galinha de Capoeira aqui. Beleza. E eles estão esperando vocês. No Moda Center, Rua J, número 107. Ah, tá também no Moda Center, né? Pessoal, Moda Center também. Eles estão esperando você. No Setor Azul, Laranja, Setor Laranja. Número 107. 107, Rua, Rua J. Rua J. Isso. Pra você aqui chegando, se ligando, minhas amigas, deixa aquele mega like. Padrão diferente pra você aqui da Manuli. Está aqui esperando você com lindos vestidos forrados. Pessoal, padrão diferente aí pra você. Minhas amigas, então, top demais. Para você aqui que chega, se liga, R$50, pessoal. Mas eu gostei demais aqui. É bem costurado, regulagem, são forrados. Ó, são forrados. Beleza? Para você ver aqui, ó. Tem um forro aqui, pessoal. Muito bom. Beleza? As saias também, ó. Saias longas. Top demais. Para você que chega, se liga, é fornecedor diferente. Eu vou mostrar aqui o... Olha só. Manuli. Aí você procura aí no Instagram. Beleza? Manuli Moda Feminina está no Instagram também. Você procura aqui no Instagram. Beleza? E confere aí, então. Tamanho único aí os vestidos no Ribana. E você conferindo. Rua da Galinha de Capoeira. Para você que chega, se liga. Tem infantil de 12. R$12, olha aquele vestido ali, ó. R$12. E você já conferindo com a gente. Deixa aquele mega like, vai compartilhando, vai conferindo. Fornecedor top, esperando você. Se liga aí então aqui. Na Rua do Hotel Tenda, é aqui essa rua. Gente. Você vem aqui e vai encontrar aqui na feira. Eles estão aqui bem no meio aqui, ó. Beleza? Eles estão aqui bem no bloco central aqui. Muito legal. E você conferindo com a gente. Chega naquele mega like, compartilha e fala que viu aqui no Marcos Venda, Soritama Região. Bom diferenciado, hein? Compartilha aí, gente. Tamo junto. Se liga com a gente.